When I was first introduced to the brand by Kyle here and Carl at my office, one of the first things that I noticed was the fact that what was it that they wanted to introduce into the market? And I clearly remember Carl saying, we wanted to produce something very unique, something very different, something young, and something that perhaps stood out in the market. I've always believed that in today's times, the mobile phone has become an alter ego for each one of us. Each one of us has a phone. And every time I see someone holding a phone, it somehow gives me the impression of what this guy is all about. What he's going to say, what he thinks of himself. When I hold a OnePlus 6 in my hand, I feel superior. And that is what I feel is my alter ego. Este é o OnePlus 6, e no ano em que todas as companhias e produtores de smartphones estão a tentar trazer algo novo e revolucionário para a mesa, a OnePlus manteve os seus princípios e trouxe um dos melhores smartphones que eu já testei em 2018. Mas o que me faz dizer isto? Vamos começar pelo design e qualidade de construção. É excelente e lindíssimo, pelo menos na minha opinião. Todo o corpo deste equipamento está muito bem construído e o vidro na frente e na traseira deste OnePlus 6 é uma contribuição enorme para a sensação premium que este smartphone possui. Os botões estão perfeitamente distribuídos pelo seu corpo e o alert slider continua a ser uma coisa que tenho de salientar por ser tão útil e tão conveniente na utilização do equipamento. A possibilidade de poder controlar perfis de som diretamente num botão deslizante é algo muito bom e que gostava de ver noutros smartphones. Ainda temos uma entrada de 3.5mm para headphones que oferece uma boa qualidade de som e na parte de trás o sensor de impressões digitais que é super rápido e preciso e que também está numa boa localização. No entanto, não o utilizo tanto como esperava, pois com o desbloqueio facial da OnePlus é difícil o meu dedo ser o vencedor na corrida de desbloqueio do smartphone. Outra coisa que provavelmente irão notar é o display. E é lindo, tem 6.3 polegadas, AMOLED com uma resolução Full HD, aspecto 19:9 e vem com um notch. Pessoalmente não me incomoda, nem mesmo a ver vídeos em full screen, mas para aqueles que não gostam poderão desativá-lo nas definições. Tem bons ângulos de visão e como é de esperar de um AMOLED, as cores são vivas e do meu agrado, e até mesmo à luz do sol é um display visível. Algo que é impressionante neste OnePlus 6 são as especificações, mais especificamente o Snapdragon 845, o Adreno 630, 6GB ou 8GB de RAM, 64, 128 ou 256GB de memória interna e ainda com suporte para dois cartões SIM. Por isso, a única preocupação que vocês devem ter é o espaço interno, pois tanto 6 como 8GB de RAM é mais do que suficiente para todas as tarefas que podem atirar a este OnePlus 6. E isso leva-me à performance. E este excelente hardware aliado a um excelente software a que a OnePlus intitula de OxygenOS é o que faz com que a experiência no OnePlus 6 seja ainda mais fluida e super rápida. A maneira como posso descrever esta interface é como se fosse um Android puro melhorado. E isso reflete-se em pequenas coisas como o modo de escurecer a interface, que com esta tela AMOLED é uma opção muito bem-vinda, o toque duplo para acordar, a habilidade de desenhar formas no display para fazer várias tarefas, ou a mais recente opção de remover os botões de controle da interface para ativar uma navegação feita totalmente por gestos. Por isso, agora podem deslizar de baixo para cima para voltar à vossa área de trabalho, deslizar de baixo para cima e segurar para ver as aplicações abertas e deslizar por um dos cantos do display para voltar atrás. Para ser honesto, não é tão fluido e intuitivo como algo como o iPhone X, mas visto que a OnePlus é muito conhecida por receber atualizações Android muito rapidamente, isto irá com certeza ser resolvido com o Android 9.0p, que irá ter suporte para um controle por gestos. Mas falando de performance pura, os resultados nas benchmarks são o que se podia esperar deste hardware. E chega mesmo a bater outros equipamentos com quase ou até mesmo o dobro do preço. Mas onde infelizmente o OnePlus 6 não consegue igualar flagships é nas câmaras. E atenção, não são más câmaras, na verdade são muito boas na minha opinião.
Na traseira temos o setup de duas câmaras em que uma tem 16 megapixels, uma abertura de f1.7 com estabilização ótica e outra com 20 megapixels também com uma abertura de f1.7 que presumo que seja para mais detalhe nas fotos e execução de um melhor modo retrato. E os resultados durante o dia são muito bons. As fotos têm grande detalhe e um bom alcance dinâmico, especialmente se compararmos com os últimos lançamentos da marca. O modo retrato também está disponível e é uma das coisas que eu gostava de ver melhorado em equipamentos OnePlus. Não é mau, mas também não é fantástico. Durante a noite, a performance também é boa. Boa ao ponto de iluminar tão bem o que estamos a capturar, que até quando postei uma foto no Instagram de uma sample tirada à noite, houve pessoas que acharam que foi tirada durante o dia. Em situações de escuridão imensa, o grão começa a aparecer, mas honestamente eu acho que estas ocasiões não são assim tão recorrentes para colocar a performance da câmera à noite deste OnePlus 6 de parte. Onde também estas câmaras brilham mesmo é em vídeo. E aqui temos a possibilidade de gravar vídeo até 4K a 60fps e vídeo em câmera lenta também está disponível a 1080p a 240fps, que dá para fazer filmagens muito interessantes. Na frente temos uma câmera frontal de 16 megapixels com uma abertura de f2.0 que também vos irá servir muito bem nas vossas selfies e que ainda tem disponível o modo retrato que, mais uma vez, era algo que gostava de ver melhorado. Para concluir, as câmaras, na minha opinião, são muito boas, mas comparando com flagships, eu acho que deixa um pouco a desejar somente nas fotos com pouca luz. Mas obviamente que também estamos a comparar um smartphone que custa metade dos topos de gama. Em termos de bateria, o OnePlus 6 vem com uma de 3300 mAh, entrada de carregamento tipo C, acompanhado do famoso Dash Charging, que é o carregamento rápido da OnePlus. E a minha experiência com a bateria do OnePlus 6 tem sido boa, aguenta-me bem durante o dia e só o tenho que carregar mesmo no final. Mesmo assim, o Dash Charger que já vem incluído na caixa contribui para uma experiência ainda melhor neste aspecto. Ter um carregamento tão rápido como este possibilita que antes de uma saída de casa inesperada ou falta de bateria, este problema seja resolvido facilmente. Mas agora vêm os inconvenientes do OnePlus 6. O OnePlus ofereceu bastante com este equipamento. Um design lindíssimo, excelente software barra performance e câmaras decentes. No entanto, ainda não tem certificação de resistência à água, embora a OnePlus diga que vai sobreviver a uso diário, continua sem carregamento sem fios apesar da traseira em vidro e o speaker não é dos melhores. E por isso, se estiverem dispostos a colocar todas estas inconveniências de parte em troca de todas as suas virtudes, eu acho que este é o smartphone a comprar. E é isto, pessoal, se vocês gostaram do vídeo não se esqueçam de deixar um like e de subscrever o canal para mais vídeos como este. Na descrição vão ter os preços para todas as versões e todas as cores do OnePlus 6 com os preços mais atualizados, quer para vocês que estão no Brasil, quer para o pessoal aqui de Portugal e também cupons de desconto para que possam poupar mais dinheiro na vossa compra, capas e películas de vidro, que dá sempre muito jeito para proteger o vosso OnePlus 6. E é isto, pessoal. Muito obrigado por assistirem. Quero agradecer também ao Luís Rodrigues por me ter ajudado a gravar muitas coisas para este vídeo e ao Flip View por me ter emprestado o drone dele para algumas filmagens também. E é isso, pessoal. Muito obrigado e vejo-vos no próximo vídeo. Peace. Peace. E é isto.